Mas era dar medo, né, cara? É sinistro de fora d'água, de dentro d'água, no vídeo. No straps. Yeah, that's crazy. Eu voei, caiu do jet, bro! Será que Nazaré vai deixar eu pegar essa onda de skimboard? Nome, Lucas Fink. Cidade, Rio de Janeiro, né? Claro. É a melhor cidade do mundo, pelo menos pra eu viver a vida que eu vivo. O skimboard é uma mistura do surf e do skate, mas com extra sauce. Qualquer lugar que tiver água, tu vai conseguir andar de skimboard e se divertir ali. Quando eu comecei, pelo menos aqui no Brasil, ser um skimboarder profissional não era uma realidade. Como se, tipo, o mato tivesse fechado na minha frente e que eu tô capinando e abrindo caminho pra, se Deus quiser, vir muita gente atrás de mim. He is the first non-American to win the World Championship. Eu queria muito ser campeão mundial de skimboard, mas eu queria também, em algum momento, me tacar numas bombas de skin e tentar ir além. Eu falei, cara, isso aí que você faz na onda da areia é a mesma coisa que você vai fazer com jet ski. E aí eu comecei a botar uma pilha nele, porque, pô, com certeza eu ia levar ele pra uma onda grande, né? Vamos pra água mesmo? Tensão? Tensão, sim, no ar. Mas vamos que vamos. Lembro nas primeiras sessões que a gente fez junto, ele falou, tipo, pode pegar as ondas grandes que a gente pega. Todo mundo aguenta um minuto sem respirar, sei lá o quê. Ele sempre falava essa parada. Eu quero deixar ele apanhar legal hoje. Caralho, fim. Segura, segura. A gente foi pegando um pouquinho maior, ele falou, pô, tu pode ir pra Nazaré. Nazaré, quando fica um dia selvagem assim, é terror e pânico, é medo o tempo inteiro. Nazaré power. Você tá pronto? Tá bom. O mundo tá aberto sempre comigo. E a equipe tá se aprontando. Agora tá na bola! Ai, tá muito bom. Tubo tá na corda. Essa é que eu quero! Bora, meu truta! Bora, tubo! A vida é que nem o mar. Às vezes fica flat, mó calmaria. Às vezes fica mó tormenta. E tu tem que ir aí, velho. Tentando sempre aproveitar da melhor maneira. Eu voei, caiu no jet, bro! Quase que você tomou um!
Às vezes tem um sentimento assim de tipo, caraca, tamo tipo mó no freestyle, assim, fazendo a parada. Tamo vivo, tamo vivo. Ela me cuspiu na primeira, me pegou na segunda. Sei lá, não sei se é meio imprudente, né, mas... Fala equipe, Lucas Chumbo no rádio, estamos saindo do porto. Léo, tá grande, Léo! O jet ski começa a acelerar e você começa a esquiar, né, na prancha. Pinquendo pra corda, pinquendo pra ali corda! Ali é um momento que já não tem mais volta, né, Bruno? Bora! E aí, a partir do momento que você solta a corda, é você e a natureza, né? Você e o oceano, você e a Big Mama. O cara vai sem alça, sem quilha, com a prancha igual um baiacu. E, meu irmão, desce a onda mais rápido do que o jet ski, tá ligado? Então, tipo assim... É surreal o que ele faz com aquela pranchinha. But is he strapped in or is he no strap? Yeah, that's crazy. Next level. Nada corria, galera! Tomei na fuça. Os cria tão viciados no inside. Vai vir, vai vir. Viciado, mano. Já tá entrando no pitinho, grande. Aí já tô inside. Atrás dessa tem uma belota gigante. Ídolos, que bandido, sonhei alto quando eu era moleque e eu tô aqui agora. O mini Fink, né? Ia tá orgulhoso, Brani. Tá, tipo, tamo indo além até. Wrapped in leather.
in the dark.